Olá, você que está ligado no Vroom. Hoje eu vou dar uma dica para quem tem filho e precisa transportá-lo no carro com toda a segurança. Vem comigo! Hoje eu vou explicar como se utiliza a trava de crianças de proteção posicionada aqui nas portas traseiras do carro. Eu não estou falando do travamento convencional não das portas, estou falando da trava específica para crianças, que é essa travinha aqui, esse interruptor aqui. Basta movê-lo para cá e a porta não abre por dentro. Essa que é a diferença para a trava convencional, né? A trava das portas trava por fora, essa trava trava por dentro, para que as crianças não consigam abrir a porta com o carro em movimento. Vale ressaltar que essa interface aqui da trava, isso pode variar um pouco de acordo com o modelo de carro. Nesse carro aqui é um interruptor, né, uma chavinha para um lado e para o outro. Tem alguns carros que é um interruptor redondinho, que você encaixa a chave e gira, mas o princípio é o mesmo. A pessoa vai ativar a trava e a criança não vai conseguir abrir a porta por dentro do carro. E olha, eu mostrei para vocês essa trava num carro que foi lançado agora esse ano, que é novidade, no caso o Renault Kardian, mas isso é padrão, praticamente todo carro vem equipado com esse sistema. Inclusive, se você tiver um carro mais velho, provavelmente ele também tem. Esse equipamento está presente aí nos veículos há bastante tempo, há décadas. Esse aqui, por exemplo, é um Monza, ano 93, que já tem o sistema. Então, o que você achou dessa trava, desse importante equipamento de segurança? Deixe no comentário qual que é a sua opinião, se você já teve alguma experiência com esse equipamento. E aproveite e já deixa o like, o joinha no vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito e continue acompanhando aqui o Vroom. Acompanhe também o vroom.com.br para ficar por dentro de todas as novidades. Muito obrigado, tudo de bom e até a próxima!